Oi galera! Esse local que estamos agora é o Campfire no Fort Wilderness Resort da Disney, que é um lugar, isso Steph, estou certo? Que é um lugar onde vai acontecer aqui nessa fogueirinha um Campfire, uma fogueira. E compramos marshmallow, temos os palitinhos. Ali é onde a gente comprou o marshmallow com os palitinhos, gente, por sinal. Tem comidinhas, tem várias coisas bacanas. Tem corn dogs, que parece que é tipo de um hot dog pequeno. Esses são nossos bastões. Isso. E essa aqui é a área que vai ter. Costuma ser bem cheio. E assim, gente, não paga nada pra vir. Você vem no hotel e aí você tem que pegar um ônibus que traz vocês até essa parte aqui, porque esse hotel é muito grande. O pessoal vem aqui pra fazer acampamento e vem de trailer e tudo mais, sabe? Mas é uma experiência bem legal. E essa daqui é o local onde a gente comprou o nosso negocinho. Tem várias coisas bem gostosas pra comer. Então vale a pena chegar umas 5h30. Começa às 6. E eles acendem a fogueira às 6h30. O Tico e Teca aparece às 7. E às 7h45 toca o passa o filme. Todo dia. E é isso. E aí, Felipe? Tá bombando agora aqui, gente. Todo mundo veio comer marshmallow. A cara do Felipe. Muito legal. Você fica girando, gente. Depois você assopra, não balança, senão vai, tipo, no olho das pessoas. Atenção no lanchinho do marshmallow. Você pega uma torrada, bota o chocolate, você pega aqui o marshmallow e aperta. E você aperta e fica assim. Fica bem bonitinho, aqui eu queimei o meu marshmallow. Mas tudo bem, porque ele ficou bonito. E dá pra ver como que se faz, como que é feito, como ele fica. E... Olha quem chegou! De balsa, vale, fala la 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 la. Tis the season to be jolly, fala la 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 la. Don't we know a day Fala la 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 la. It still hasn't gotten any better. Troll beach and Yuletide carols. La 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 la. Let's hear it for Chip and Dale. Let's get them up here. Chip and Dale were escorted today in the middle of the song, but that's the Moran family all the way from Ohio, and that's the daughter that was almost part of the show. Yeah, that was very good. Yeah. Well, we got Chip, we got Dale. You can feel the excitement here, can't you? Yeah, you can just see it. We get Gente, aí eles ficam, tipo, Teco, ficam dando volta e tirando foto com as pessoas. Olha que legal. Here celebrating an anniversary. Any anniversaries out there? Tá ali, ó. Anybody? We have an anniversary over there. E esse cara cantando aqui. Cantando e fazendo umas piadinhas. Guy in the green shirt? No. Is it your anniversary? You're too little to be unhappy. Depois de tudo isso vai começar o filme, a Princesa e o Sapo. Esperamos que vocês aproveitem esse grande filme. Espero que vocês tenham gostado. Foi uma atividade nova que a gente não conhecia, a gente achou muito bacana compartilhar. É muito legal, esperamos que todos tenham gostado. E até o próximo vídeo. Beijo! Beijo!